E aí galera, beleza? Vocês acabaram de ver eu tirando da caixa o Redmi Pro. É um dispositivo da Xiaomi, eu acho que é o único com câmera dupla, né? É, pelo menos é um dos melhores custo-benefício do mercado, porque ele está custando aproximadamente 650 reais, o que dá na conversão para o dólar, cerca de 210 dólares. Então, é um dos melhores custo-benefício que possui uma câmera dupla. Bom, antes de mais nada, sabe que isso aqui é só umas primeiras impressões que eu estou tendo do dispositivo. Acabei de pegar ele, acabei de tirar da caixa, não conheço muito bem ele. Já fiz a inicialização dele, já configurei as impressões digitais. É só isso que eu conheço no aparelho até agora, não experimentei a fundo essa câmera dupla, mas já capturei algumas fotos. E percebi que essa câmera tem um foco assim. Ela tem duas câmeras, né, no caso, 13 megapixels na principal e 5 megapixels na secundária, e ela trabalha em conjunto ali, por exemplo. Em meus primeiros testes, eu percebi que essas duas câmeras trabalham para capturar aqueles tipo de imagem ali que você captura pertinho do objeto, tipo as fotos macro, né? que você captura ali pertinho do, do objeto e o fundo fica completamente desfocado. E tem uma configuração, tem a regulagem ali, para você selecionar se quer o fundo bem desfocado ou menos desfocado, enfim. Isso a gente vai ver na análise sobre esses detalhes esse aqui é o dispositivo enviado pela loja banggood ah, Antes de mais nada, não esqueça de dar o like no vídeo. Já vai, favoritando aí, mano. Eu fico até gaguejando quando eu falo em favoritar, porque é isso que ajuda o canal pessoal e fortalece o canal. Enfim, essa aqui é a versão com 64 GB de memória interna, 3 GB de memória RAM. Esse aqui fica um dos melhores é, processadores da Mediatek que é o LX25. Olha só a frequência desse dispositivo. A frequência do processador desse dispositivo, pessoal. É 2.52 GHz. Que porra essa aí, mano? O filho da peste deu uma buzinada bem na minha cara aqui, mano. Vamos continuar aqui falando do dispositivo, das primeiras impressões que eu tô tendo dele. É, é aquele dispositivo com tela de 5.5 polegadas. É grande. Pra capturar foto é bacana, porque ele encaixa bem na mão. Você consegue segurar bem com as duas mãos. É, essas são as primeiras impressões que eu tô tendo do dispositivo, né? Só a pegada, a questão aqui. É, a loja Bangu já enviou pra mim uma película de vidro frontal. Se você tá querendo comprar esse dispositivo, gostou dele, já compra logo uma película e uma capinha, aproveita a compra e já vem tudo no mesmo pacote. E é, vamos falar da taxa, né? A taxa, vocês sabem, aumentou. Agora a gente está pagando cerca de 390 reais na importação de qualquer dispositivo, pelo menos no quesito smartphone aqui para o Brasil, porque eles não taxam é, o dispositivo com base no valor. Eles acham que qualquer smartphone fora custa cerca de 200 dólares. É até bom, né? Porque você pode comprar um smartphone topo de linha que custa hum, o que? 500, 600 dólares e isso vai ser taxado como se ele custasse 200 dólares apenas. Então até é até bom para quem está querendo comprar dispositivo top de linha aí acima de 200 dólares vale a pena até o que eu posso falar mais aqui dele as primeiras impressões esse botão Home aqui é elegante é bonitinho fica muito Samsungizado o dispositivo porque poxa muito Samsungizado mas esse negócio aqui eu não gosto de nada Samsungizado câmera frontal bacaninha tô vendo aqui que tem aquela aquele modo de embelezamento que não deixa muitas espinhas na sua cara se você tem muitas espinhas não que eu não tenho espinha porque eu não tenho ó. Então, pessoal, de modo geral, um dispositivo bem consistente, né? Ele tem uma pegada assim é, consistente, né? Daquela impressão de que o dispositivo aguenta a eventuais quedas, porque é um moleque, Eu acho que tem mais de 200 gramas. As teclas capacitivas, como eu falei, a tecla home que também funciona como sensor de impressões digitais, também tem aqui uns LEDs indicando as duas teclas aí que fica de um lado e a outra do outro. Não tem símbolo, só um LEDzinho, uma luzinha assim como o Mi 5 s né, que eu fiz um unboxing recentemente aqui, vocês viram, tá vendo, aí aceso. Então, dispositivo bom, porque configuração de câmera dupla, um dos melhores processadores da MediaTek, que é o LX25, com frequência top de linha, 2.52 GHz. Então, eu quero ver nos próximos dias, vou ficar utilizando esse dispositivo, vou ver se ele é, ele dá conta do recado mesmo, até porque a gente sabe que é até um dispositivo intermediário hoje em dia dá conta do recado muito bem. E esses alto-falantes aqui eu vou testar. Vamos ver se ele é de boa qualidade. A entrada aqui é Micro Type-C, o que sugere que ele recarrega rapidamente. E o que mais? 3 GB de memória RAM, 64 GB de memória interna. É um excelente custo-benefício, porque ele está custando 210 dólares. É, na conversão dá 650 reais. Cara, onde é que tu vai comprar um dispositivo com 64 GB de memória interna? Um dos melhores processadores da MediaTek. Por, por esse preço aqui no Brasil, se esse aparelho fosse vendido aqui no Brasil, você não iria pagar menos de reais. Então, mesmo com essa taxa aí absurda aí, 390 reais, ainda vale muito a pena, porque não ultrapassa o valor de R$ reais para esse dispositivo. Vai comprar um dispositivo de mil reais aqui no Brasil para ver o que é que tu vai levar um LG K10, um, um K6 e por aí vai. Então comentários, vale muito a pena, é um ótimo custo-benefício. O link de compra está na descrição do vídeo. Qualquer dúvida vocês deixem nos comentários aí, eu vou tentar tirar as dúvidas de vocês. É... Então é isso. Quem gostou, pede um like, favorita. Até a próxima.